O dia passa, horas se estendem, as pessoas ao redor nunca me entendem. Sem roupa ela é demais, não é por isso eu te
Obrigado! Yeah.
can't shoot them anymore. That cold black cloud is coming down. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knock. Hey, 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 hey
Obrigado! E a galera do camarote? Ah, achei que a mãe tava dormindo já. Não dá pra tirar o casaco ainda. O jeito é morrer de calor. Tem suas sofrências, né? Isso é drive-in show, galera! Agradecendo aí pela presença de todos, muito obrigado, hein? Oh,
Oportunidade, queria pedir para todos vocês seguirem a nossa página lá no Instagram, Banda Paletas e Gnomos. Nós estamos com música nova aí, música autoral. O nome da música é Astrid, primeira música autoral da banda. Eu quero que vocês deem uma conferida lá no nosso Spotify também. É só pesquisar Paletas e Gnomos, que é o nome da banda. Vocês vão achar lá, hein? Obrigado! E quem escutou a Astrid dá uma buzinada, e quem não escutou, buzina também. Aê! Tá barulho! Yeah.
Cadê nosso parceiro De Biase tocar uma música com nós agora? Suba! Suba, só suba, né? Depois a gente conversa. Ele está sendo convocado urgentemente. Ô, Kainan, acho que a mãe tá assistindo TV lá, a TV do quartel tá ligada. Desliga a TV, mano! Tá louco? Agora nosso outro amigo batera aqui vai tocar uma música com a gente. Ô, mas cadê o Neo, homem? Guilherme De Biase. E tem mais uma participação agora muito especial, né, meu querido? Yeah.
Não, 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 quer que os caras botem a seta no tempo ainda?
Obrigado! Aê, valeu! Muito obrigado. Essa guitarra aí tá parando um pouco afinal, né? É que eu troquei as cordas hoje. Simbora. Perdendo meu tempo.
dá a seta pra esquerda, pra direita. Thank you.
Thank you.